Olá pessoal, tudo bem com vocês? Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu trago mais um vídeo. Animais que podem matar um ser humano e que matam um ser humano com certeza. Parte 1. Sim, vai ter mais partes sobre esse vídeo. Então eu estou trazendo a parte 1. E vou picotando em parte, porque seria um vídeo muito longo e muito trabalhoso. Então eu vou falando uma ali aos poucos. E vai ter vários vídeos fazendo a lista dos animais que podem matar um ser humano e que matam com certeza. Vamos lá. Leão. Esse daí se encaixa no perfil de que mata com certeza. Nenhum um leão é capaz de matar qualquer ser humano, esse grande felino. E é também conhecido como o rei das savanas, o rei dos animais. Vários nomes. O leão é um grande predador, formidável e muito perigoso. Unidos de imensa força bruta, garras afiadas e caninos afiados. Mata qualquer ser humano, nenhum ser humano tem capacidade de enfrentar um leão, a não ser com uma arma especial, com um armamento especial para isso. Tigre, o maior felino do mundo, podendo chegar a mais de 250 quilos e há menções que podem chegar a 300 quilos. É um animal de imensa força bruta, agilidade, unido de quatro patas de garras retráteis e afiadas, caninos grandes e afiados, os maiores caninos entre os carnívoros terrestres. Além desse animal ser uma máquina de matar da natureza, ele foi feito pela natureza para matar. E por isso, nenhum ser humano tem capacidade de enfrentar o tigre. Se encaixa no perfil dos animais em que matam com certeza. Ursos. Os ursos, a família dos ursos tem de tamanho variados. Tem uns que chegam a 40, 80 quilos no máximo e outros que podem chegar a máximas de 800 quilos a 1 tonelada, no caso do urso polar. Todos eles são capazes de matar o ser humano. Todos matam com certeza, com exceção do urso malaio. Esse aqui pode-se dizer que pode matar um ser humano, mas não se dá para dizer se mataria qualquer ser humano. Um ser humano médio, sim. Já um ser humano de força anormal, né, de um ser humano que não é comum, aí tem dúvidas, né? Um urso malaio. Teria dúvidas sobre isso. Mas todos os outros ursos se encaixam no perfil de que matam com certeza. Já o urso malaio pode depender do ser humano. Ou pode matar qualquer ser humano também. Mas eu prefiro deixar no quadro que pode matar o ser humano, dependendo do ser humano. Se for um ser humano comum, médio, ele mata com certeza. Agora, leopardo. O leopardo também se encaixa no perfil de que mata com certeza,
Um ser humano pode matar um leopardo em raras ocasiões, isso se for um leopardo pequeno, ou jovem, pequeno porte, um jovem, né? Porque um leopardo adulto, seu auge, mata um ser humano com certeza. O leopardo é um grande felino muito ágil e um grande assassino. Mata uma grande variedade de presas. Mata com certeza. Onça pintada, o maior felino das Américas e o terceiro maior felino do mundo. Perde tamanho apenas para o leão e para o tigre. A onça pintada é um felino muito forte para o seu tamanho, muito ágil, letal e tem uma mordida que pode quebrar crânio de animais, quebrar couraça de jacarés e de tartarugas. Então, mata com certeza. Leopardo das Neves. Esse eu não sei em que perfil se encaixa, mas se for considerar um ser humano médio, o leopardo das neves mata com certeza. Se for um ser humano muito acima da média, um strongman ou um lutador muito acima da média, a briga seria boa. Então, um ser humano anormal, muito acima da média, a briga seria boa entre o leopardo contra o leopardo das neves. Porém, um ser humano médio comum, o leopardo das neves mata com certeza. Guepardo. Esse aqui se encaixa no perfil de que pode matar. Porque se for um ser humano médio, o guepardo mataria um ser humano comum. Porém, um homem muito acima da média mataria o guepardo. Um termo acima da média, um termo de força, de habilidade de combate, mataria o guepardo. Então, esse se encaixa no perfil de que animal que pode matar um ser humano. Touro. Esse aí se encaixa no perfil de animais que matam com certeza. Nenhum ser humano é capaz de enfrentar um touro numa luta, a não ser se tiver um armamento especial para isso, para matar o touro. Um bovino selvagem grande, por exemplo, um bisão americano, um bisão, né, no caso, um gauro, um búfalo, um iaque, esses aí matam com certeza. Matam facilmente um ser humano. Então, não, o ser humano não teria condições de enfrentar esses animais numa luta, a não ser com um armamento especial. Jacaré, aligato e crocodilo. Eles podem chegar a grandes tamanhos, sendo o crocodilo o maior deles. Eles matam com certeza o ser humano, principalmente se o ser humano estiver nadando num rio. Eles matam com certeza. Não teria nenhuma condição para o ser humano enfrentar um animal desses. São répteis muito fortes que têm uma mordida muito poderosa que podem simplesmente arrancar o braço, arrancar qualquer membro do ser humano que quiserem. Rinoceronte. Rinoceronte é o segundo maior mamífero terrestre, perdendo apenas para o elefante. Ele pesa toneladas, podendo chegar a mais de 3 toneladas, dependendo do caso. A sua média é em torno de 2,5 toneladas, né, para macho, dependendo da espécie.
e as fêmeas sendo um pouco menores, né? Os rinocerontes podem ser encontrados em continente africano e continente asiático. E existem as espécies rinoceronte branco, que é a maior deles, o rinoceronte indiano, que é o segundo maior, aí tem o rinoceronte de Java, que é o terceiro maior, o rinoceronte negro, que está em quarto lugar. Apesar dele estar em quarto lugar em tamanho, ele é o rinoceronte mais agressivo. O rinoceronte negro é o mais agressivo de todos. E o menor de todos é o rinoceronte de Sumatra, podendo ter chegar a 800 quilos aproximadamente. Elefante. Esse é o maior animal terrestre, podendo chegar de 5 a 7 toneladas ou mais. Isso é africano. O asiático é um pouco menor. Os elefantes podem ser encontrados tanto na África como na Ásia. É um animal muito grande, muito forte, com presas afiadas. Então ele se encaixa no perfil de que mata com certeza. E o rinoceronte também. Toneladas e os chifres afiados também se encaixa no perfil de que mata com certeza. Rinoceronte e elefante, nenhum dos dois o ser humano tem capacidade de enfrentar. Qualquer ser humano seria morto facilmente. Hipopótamo. Hipopótamo, ele pode chegar, alguns casos, a 3 toneladas. É o terceiro maior mamífero terrestre, animal terrestre, né, em termos de peso. E é muito agressivo, tem uma pele grossa e uma mandíbula com grandes dentes afiados que ele usa para combate. E tem uma força de mordida muito poderosa, sendo capaz de algumas menções, partir um crocodilo ao meio. E ele é um animal muito grande e poderoso. O ser humano não teria chance nenhuma contra ele. Esse se encaixa no perfil de que mata com certeza. Hipopótamo mata com certeza. Um animal de toneladas, muito agressivo e perigoso. Javali. O javali, ele é um suíno, descende dos porcos, né? Os porcos são javalis domesticados. E os javalis são animais rápidos, de pele muito grossa, de pele grossa, podem chegar a mais de 200 quilos, alguns casos 300 quilos. São rápidos, agressivos, têm uma boa capacidade de salto, são resistentes, muito fortes e têm grandes presas afiadas em sua boca. Se perfurar um ser humano, dilacera a carne do ser humano completamente e causaria um imenso estrago com as suas presas afiadas. Um javali grande de mais de 150 quilos, que eles podem chegar, né? Pode chegar até 300 quilos um javali. Eles ultrapassam 200 quilos. Um javali grande mataria com certeza um ser humano. Nenhum ser humano poderia encarar um javali furioso no seu auge. É isso, galera. Essa é a parte 1, ainda tem a parte 2, falarei de outros animais.